Sefi bangada Fretilin Francisco Branco atole hirakne hafo nga soru malo presidente republika Francisco Guterres Luolo segunda ne. Representante povo na hateten, coligação partido tolo PLP, Fretilin HUNTO, se meeting na fati no harmoniza governo da walo, tonia mandato arramata. Mai colia o agenda especial o presidente, mai cumprimenta, no atualiza serviços nebe comissões hat, nebe lidera os deputados Fretilinia, ba presidente da república. Harmonia mete em Lutan, to 2023. Além de ni, deputado Sira Bancada Fretilin Nemos, hatou serem desejo no sucesso Lutan, ba se festado, onde halau nyaknar, to mandato remata. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.